Hoje é o dia. Você vai ter que ser forte, muito mais que ontem. Hoje está mais pesado e agora eu vou mais longe. Talvez essa seja a guerra mais intensa que você vai guerrear. Hoje é o dia. Não vai ter trégua alguma e nem exceção. Nessa guerra não tem pausa na adoração. Hoje a sua alma vai ser sua voz. Então faz assim, fica pronto pra adorar. Enquanto tu adora, deixa eu agir. Hoje vai ser diferente e quem vai na frente é o general aqui. E eu quero ver quem vai ser forte o suficiente pra lhe destruir. Hoje tu não luta, hoje não tem armas não, mas ninguém segura o poder de uma adoração. Segue o roteiro, aí cê canta hoje primeiro, depois o resto é comigo. Faz assim, meu filho, enquanto você vai adorando, eu vou guerreando. Vai, a estratégia não é sua, então levanta e vai. Já preparei, capacitei, não tenhas medo, não. Nessa guerra você só tem que adorar. Não questione, obedeça e vai. Não há quem possa resistir o som de um adorador. Diferente, e quem vai na frente é o general aqui. Eu quero ver quem vai ser forte o suficiente pra lhe destruir. Você só tem que adorar.